possível ter esse nível de pombice num homem normal. Você já pensou se o Richarlison tem no sangue um pouco dos genes de um pomba? E se o doido for de fato um homem pomba? Esse pombinho, cabra da peste, em campo a voar. Sai de baixo, senão vai se sujar. Sempre à espreita de um meio aí, sobrou pra ave. Só esquece, se ele bate, é um pombo sem asa. Jesus.